Uma PSN no PlayStation 2. Você já imaginou como seria isso? Já imaginou poder comprar o seu GTA San Andreas, seu Need for Speed Underground sem ter que sair de casa? Pois é, acompanhe agora toda a verdade envolvendo esse sistema aí do PlayStation 2. E aí, galera, tudo bem? Aqui é o Paladino. Então já vão deixando o like aí no vídeo e se inscrevendo no canal, porque hoje o tema aqui é PlayStation 2. E mais uma vez envolvendo aí uma curiosidade bem desconhecida e maluca em cima aí do console da Sony, né? Então vocês já acompanharam no canal o Linux, né, rodando aí no PlayStation 2, onde de fato você conseguiria transformar o seu videogame, né, no computador, e também já teve, né, o Netflix, né, rodando no Play 2, onde era um jogo exclusivo, né, jogo entre aspas, né, exclusivo do Brasil, que de fato você conseguia acessar os filmes, né, através do seu Play 2. E hoje, continuando aí com essas curiosidades malucas aí em cima do console, hoje apresento a vocês aqui a PSN, ou melhor, PlayStation Broadband Navigator do PlayStation 2. Pois é, galera, existiu e vocês vão conferir agora. Sobre essa capa, ela não é original, porém, esse negócio aqui envolvendo a PSN do PlayStation 2 é de fato real, galera. Tanto que eu tô mostrando aqui a capa, né, do verdadeiro CD aí do Navigator para vocês. Enfim, vamos acompanhar aí como que foi, né, o desenvolvimento dessa ideia, como funcionava. E vamos lá então, começar oficialmente aqui. O PlayStation 2 foi anunciado em 1999 e lançado em março do ano seguinte, em 2000. Como já contei essa história para vocês no canal, né, até que recentemente aí. E nessa época, o marketing envolvendo o console colocava ele como monstruoso. Sério mesmo. A ideia sempre foi colocar o videogame num pedestal, dizendo que o console também seria usado com aparelho de DVD, dizendo que tinha, né, a retrocompatibilidade com os jogos do PlayStation 1, e também vendendo a ideia que a popularização da internet chegaria com tudo nesse console também. É claro, como vocês sabem, a internet ainda estava começando a engatinhar, né? Pelo menos aqui pra gente no Brasil. Então, o sistema online do Play 2 era algo sim muito pouco explorado, e mesmo que tínhamos, né, a opção de jogar determinados jogos online, pouca gente fazia isso por dois motivos diferentes. Primeiro, a internet era extremamente lenta, então não era a coisa mais fácil do mundo você conseguir conectar e tirar uma boa partida online com seu amigo. E segundo é que o primeiro modelo do Play 2 precisava de um adaptador de rede para você conseguir jogar, que era um aparelho, né, que você colocava lá atrás do console, como já contei para vocês também naquele vídeo lá das diferenças das versões do Play 2. Beleza, porém a Sony era ousada, a Sony queria inovar e fez algo muito pouco explorado e muito pouco comentado pela galera também, que é uma PSN entre aspas pro console. É isso que vocês ouviram, uma PSN para o PlayStation 2. O projeto original recebeu o nome de PlayStation 2 Broadband, onde seria possível instalar no HD do console e de fato usufruir de tudo que o sistema continha. Em 2001, isso daqui foi apresentado numa Tokyo Game Show e já deixou uma galera totalmente no hype, né? Totalmente curiosa para saber como que funcionaria essa nova tecnologia. Porém, eu tenho que destacar uma coisa aqui: isso daqui foi apenas exclusivo no Japão. Apenas por lá tivemos essa PSN no Play 2, infelizmente, né? O objetivo era trazer essa Broadband para tudo quanto é versão do Play 2, dando a liberdade para quem quisesse ter essa experiência, né, de comprar e tudo mais, e de fato jogar tudo que era possível. Só que vocês estão ligados, né? Quando algo é inventado de um tamanho tão grandioso assim dessa forma, pede uma versão especial do console, certo? Sendo assim, a Sony lançou no Japão um videogame extremamente raro para se encontrar hoje em dia, chamado Midnight Blue. Um videogame com uma tonalidade bem escura, né? Mas seguindo a linha ali dos últimos modelos transparentes e especiais que a empresa já tinha lançado no mercado tempos antes. O que se destaca nesse videogame é que nessa versão vinha com o Broadband Pack, também chamado de BB Pack, que é um adaptador de rede onde você conseguiria acessar todos os recursos online do Play 2, e também, né, venha com um disco rígido embutido de 40 GB para dar aquele apoio para a galera, né, que ia baixando os jogos, baixando as demos para testar, enfim. Paladino, beleza, já contou toda essa história, agora fala aí como funcionava esse negócio. Ao se iniciar o Broadband Pack, você teria acesso ao chamado Broadband Pack Navigator, e lá, no meio das funções presentes, teríamos o Game Channel, onde nos daria uma grande lista de várias empresas para a gente poder clicar e ter acesso ao seu conteúdo.
No meio dessa lista, tínhamos uma opção chamada PlayStation Now, que é um nome bem conhecido, mas, né, que não tem nada a ver com esse PlayStation Now aí que temos hoje. Que só por curiosidade, para quem não tem um PlayStation, não sabe o que é isso, é um serviço de jogo, né, em nuvem, muito famoso lá nos Estados Unidos, eu acho que nem chegou no Brasil ainda oficialmente, sei lá, que basicamente dá a oportunidade de jogarmos jogos do PlayStation 4 no PC. É. Voltando, nessa opção teríamos acesso a várias coisas diferentes, então tínhamos imagens dos jogos, né, tínhamos vídeos, trailers, versões demos pra gente poder jogar e poder testar o game, e futuramente, ou melhor, um futuro que infelizmente não existiu, daria a opção de poder comprar e baixar o jogo no próprio PlayStation 2. Só que assim, embora não deu tempo do projeto atualizar bastante, né, para conseguir liberar os jogos oficiais por lá, era possível se baixar expansões de games. Pois é. É claro, isso daqui na época não era tão comum, né, essas DLCs, essas expansões não era tão comum assim nos games, mas os jogos que possuem esse recurso era assim possível comprar e ter acesso através do Broadband. Um exemplo disso, que está presente no canal da Konami, que até entra o quesito retrocompatibilidade aqui, é envolvendo o jogo Beast Bash Special 3 Step Champ, um jogo de PlayStation 1 que era assim possível ter acesso à sua DLC através desse sistema. Outros jogos presentes que acabei encontrando, mas eu nunca ouvi falar, é a demo do Poppin' Tyson Puzzle Dama Online, e também os dois jogos completos chamado Star Soldier Broadband e também o Million Secret Castle, que pelo que deu a entender, né, pelo que eu pesquisei aqui, esses dois jogos serão exclusivos do sistema online do Play 2. Bom, fora isso, essa tecnologia daria sim a liberdade de acessarmos a internet, acessando, né, páginas da web lá, bem no estilo Linux mesmo, até porque usavam, né, o Netfront 3.0, que é sim um navegador baseado em Linux. Fora isso, teríamos a opção de ouvir músicas também, olha só. Não necessariamente de games, né? Mas sim, você teria o seu canal para ter acesso lá a todas essas músicas que você gostava, organizado do seu jeito. Enfim, era uma coisa diferente e a mais aqui também. Bom, vamos para aquela parte chata aqui do vídeo, onde eu tento contar para vocês o porquê que não deu certo, né? Infelizmente era uma ideia muito boa, a PSN viria com tudo, né, se fosse hoje aí lançado pro Play 2, mas na época que ela foi inserida, pouquíssimas pessoas tiveram a oportunidade de conhecer esse sistema, e até mesmo, né, essas poucas pessoas que tiveram a oportunidade de conhecer, infelizmente, né, não foi o bastante ali de lucro para de fato a Sony continuar com isso daqui no PlayStation 2. Galera, infelizmente esse sistema não deu certo quanto planejavam, e a ideia, mesmo sendo revolucionária, né, bem diferente, bem ousada, acabou não dando certo com o Play 2, só sendo possível, né, com o PSP, com o Play 3, enfim. A gente não tem um posicionamento oficial da Sony com relação a isso daqui, então é tudo no achismo mesmo, só que o que a gente tem sim é a informação concreta, que a internet na época ainda estava bem lenta, né? Então não tem comparação com a velocidade que a gente consegue bater hoje na internet, principalmente lá no Japão, né, que é mais rápido, mais fluido que aqui no Brasil, e temos também o fator PlayStation 2, né? Porque assim, é claro que o console tinha o suporte para o modo online, mas o seu hardware não era tão potente assim, até mesmo, né, em comparação ao Xbox da época, por exemplo, onde você conseguiria acessar o modo online perfeitamente, ou pelo menos melhor que o do PlayStation 2, e tinha assim um sistema online que futuramente evoluiria e se transformaria na Xbox Live que a gente conhece hoje em dia. Sobre essa PSN do Play 2, infelizmente ela foi descontinuada, né, oficialmente, não tem a data, mas se eu encontrar eu vou colocar pra vocês aí, e olha que recebeu 3 atualizações, deixando claro que a Sony ainda tentou dar um gás, né, tentou dar certo, mas né, a moda não pegou tanto do jeito que eles queriam, tanto que nem chegaram a habilitar os jogos para se comprar digitalmente. Pois é, infelizmente nunca tivemos isso, e infelizmente nunca teremos, né. Bom galera, esse foi o vídeo de hoje, apresentando mais uma curiosidade, né, envolvendo o Play 2 aí pra vocês, e dessa vez vocês conheceram a PSN do console, e eu espero que vocês tenham curtido aí. Depois comente aí se vocês já conheciam sobre isso, ou até mesmo, né, se viram já com os próprios olhos, seria bem interessante para completar aqui o vídeo, né, com uma nova informação, então fiquem à vontade aí nos comentários, beleza? Respondo todo mundo. Como recomendação final, eu convido vocês para conferir os outros dois vídeos que estão no canal. Os dois são de curiosidades malucas, né, envolvendo o Play 2.
Um é da Netflix, outro do Linux, e é certeza absoluta que vocês vão curtir. Então é isso, muito obrigado a todos, falou e tchau, tchau.